Esta foi a nossa última semana do ano, um ano intenso, cheio de desafios inesperados. Neste ano, nos deparamos com a nossa força, mas também enfrentamos medo e muito desconforto. A virada de ano nos permite revisitar muitas questões da nossa vida e é sobre recomeços que nós vamos falar no Chá e Terapia de hoje. Em 2020 foi um ano que nos moldou, um ano que nos ajudou a ressignificar diversos aspectos da nossa vida. Neste ano, nós percebemos o poder do abraço, que nem sempre valorizávamos nos encontros. E falando em encontros, também percebemos a saudade que temos de ter a liberdade de nos encontrar a qualquer momento com quem mais amamos. Percebemos que a tecnologia que tanto nos empenhávamos para ter e conhecer se tornou pequena, perto da necessidade do toque, do carinho e da conversa olho no olho. Mas não podemos falar apenas daquilo que tirou o nosso carro do piloto automático. Podemos olhar para o ano que passou como um ano de reencontros ou até mesmo novos encontros. Este foi o nosso primeiro ano juntos aqui no Chá e Terapia. E eu não posso deixar de falar neste vídeo, de uma forma muito pessoal, alguns reencontros que eu tive com as minhas necessidades mais básicas. Eu sempre amei sentir o sol, mas nesse ano, quando eu precisei ficar dentro do meu apartamento dias seguidos, eu dei muito mais valor para uma caminhada ao ar livre, sentindo o sol aquecer minha pele. Eu não sabia, mas eu percebi que acordar sem pressa para sair de casa me fez reencontrar o amor que eu tenho por amanhecer de forma calma e conseguir de forma tranquila regar as minhas plantas, que ficavam várias vezes esquecidas pela agitação do meu dia a dia. Eu me reencontrei com o hábito de respirar lentamente, porque diante das ansiedades do meu dia a dia, eu encontrei tranquilidade ao perceber que existia vida entrando através de uma calma respiração. Eu me reencontrei com a força que eu encontro na oração, porque para mim essa foi uma das ferramentas mais poderosas para aliviar a tensão que eu sentia. Eu me reencontrei com as necessidades de praticar exercício físico diariamente, como forma de cuidar da minha saúde física e emocional. E eu não posso deixar de citar que eu também me reencontrei com as minhas habilidades de cuidar, porque este ano eu precisei colocar ainda mais a minha humanidade e o meu cuidado em cada parte do meu trabalho diário. Este ano que tirou muito daquilo que amávamos, também nos trouxe muito daquilo que precisávamos. De forma bastante irônica, percebemos que sentimos falta mesmo do essencial. Eu quero te fazer um convite, já que este início de ano abre para muitos a oportunidade de colocar novas metas, prioridades e foco. Primeiro, este ano novo, que nas suas metas e objetivos você coloque como prioridade a sua saúde emocional. Que você busque encontrar o que te faz ter equilíbrio na vida, o que te conecta com o teu real propósito de viver. Que você também coloque mais espaço na sua agenda para que traz paz e alegria para o seu dia. Você, assim como eu, percebeu que isso pode estar mais perto do que se imagina. Mais tempo cuidando de você, mais tempo dedicado a fazer o que você ama, mais tempo em contato com aqueles que te fazem bem. Que você promova mais cuidado para a sua saúde física, já que este ano aprendemos que como nos cuidamos pode ser o nosso principal escudo contra a fragilidade do nosso corpo. E por fim, que você não olhe para o ano que passou apenas como um ano difícil, mas você que chegou até aqui possa agradecer imensamente a vida. Que você possa perceber que é mais forte do que imagina e que neste novo ano você poderá encontrar sim novos motivos para agradecer se você permitir reencontrar-se com o que é essencial para viver. Eu te desejo um feliz ano novo, repleto de novos reencontros. E sim, em 2021 eu te vejo no próximo Chá e Terapia. Até lá!